Sejam todos bem-vindos ao TV Celebrity News. Se você é novo por aqui, não se esqueça de se inscrever em nosso canal para ficar antenado com tudo o que acontece no mundo das celebridades. Ative as notificações e deixe seu like para nos ajudar com o YouTube e esse conteúdo chegar em mais pessoas. Compartilhem essas notícias com seus amigos. Primeira notícia. A apresentadora Claudete Troiano testou positivo para Covid-19 ontem e foi afastada do seu trabalho na Rede TV, emissora onde apresenta o programa Vou Te Contar. Segundo o site da UOL, a emissora enviou o seguinte comunicado, abre aspas, a Rede TV informa que a apresentadora Claudete Troiano testou positivo para Covid-19 na tarde desta quinta-feira, sendo prontamente afastada de suas atividades na emissora. Claudete está assintomática e monitorada, recuperando-se em casa. O programa Vou Te Contar, exibido ontem, dia 29, assim como desta sexta-feira, dia 30, foram edições especiais previamente gravadas. Após o diagnóstico da apresentadora, toda a equipe da atração foi imediatamente afastada e está sendo testada. A Rede TV permanece seguindo as recomendações das autoridades de saúde e intensificando os protocolos de prevenção ao combate à Covid-19, fecha aspas. Qualquer novidade traremos aqui para vocês. Segunda notícia. E me parece que a bruxa tá solta na Rede TV mesmo, hein? Na manhã de hoje, a Rede TV divulgou nota informando emergência com o apresentador João Kleber. Abre aspas. O apresentador João Kleber passou por uma cirurgia de correção de hérnia inguinal nesta madrugada, em São Paulo, após sentir dores na região abdominal. O procedimento foi rápido e bem sucedido. João está bem, recebendo os cuidados pós-operatórios no quarto, fecha aspas. O procedimento não deve afetar as gravações do programa João Kleber Show. Ficamos na torcida para uma pronta recuperação do João Kleber. Terceira notícia. Lana Riise, de apenas 26 anos, não resistiu a complicações da Covid-19. A notícia foi informada em publicação nos stories do Instagram da cantora e compositora. Abre aspas. É com muita dor e com o coração despedaçado que comunico a todos vocês que nossa estrela não resistiu às sequelas do vírus. E se foi nessa manhã. Nossa família agradece todo o carinho, as orações e energias positivas enviadas todo esse tempo. Vamos continuar orando para que ela tenha uma passagem de luz. E por todos aqueles acometidos por essa doença traiçoeira, fecha aspas. Ainda na rede social da cantora, foi informado que o sepultamento aconteceu ontem no cemitério Jardim da Saudade 1, em Ipiaú, na Bahia. O corpo não pôde ser velado. Lana Riise nasceu na cidade de Ibirataia e chegou a morar em Itabuna. Atualmente, ela vivia em Vitória da Conquista. Deixamos nossos mais sinceros sentimentos aos fãs, amigos e familiares da cantora. Essas foram as notícias de sexta. Se gostou, deixa seu like. Comenta aí o que estão achando desse conteúdo. Nos manteremos antenados para trazer mais notícias em primeira mão para vocês. Fiquem ligados. Agradecemos a sua audiência e até as próximas notícias.